Eu estou muito confuso com tudo o que aconteceu na França com o assassinato dos cartunistas e com a maneira que a gente está reagindo a respeito desse assunto. É impressionante como parece que agora lutar pela liberdade de expressão parece muito interessante, né? Agora, quando eu tive o meu DVD retirado das lojas, quando eu fui processado pra caramba, eu era só um babaca que queria incomodar, que lutava pela tal liberdade de expressão para poder falar mal dos outros. Porque três piadas minhas saíram de contexto de pessoas que absolutamente desconhecem as coisas que eu faço. Mas aí não, mas aí é o Rafinha, o cara é babaca, o cara ganha dinheiro, o cara tá na televisão. É mais fácil. Eu tava lendo que o Ziraldo disse que os cartunistas franceses devem ser considerados heróis. O mesmo Ziraldo que eu assisti no Observatório de Imprensa, o programa da TV Cultura com Alberto Diniz, que disse que se eu fizesse aquela piada do bebê com a neta dele, ele ia até mim e dava um tiro na minha cara. Esse menino é doente, você me desculpa. E se eu fosse pai, o marido dele, eu dava um tiro na cara dele, mas não tem nem dúvida. É muito babaca. Eu leio o tempo inteiro, Je suis Charlie. O mesmo cara que há um tempo atrás estava falando, esse cara é um trouxa. Esse cara é um trouxa que só quer usar esse argumento da liberdade de expressão para ser racista, para ser homofóbico. Eu fui chamado de homofóbico. Eu cheguei em São Paulo, trabalhei 4 anos numa festa gay, chupei muita rola. Não, não é verdade. Isso não é verdade. Eu não chupei muita rola. Eu prometi que eu não ia, mas lutar pela liberdade do comediante falar o que ele quiser. Porque é muito fácil me colocar numa postura, numa posição de babaca nessa história toda. É muito fácil. Mas é muito triste saber que tem lugar no mundo onde pessoas estão sendo assassinadas pelas piadas que fazem. É uma provocação, são piadas pesadas, concordo plenamente. E às vezes o comediante é assim. Porque a cabeça dele vai para lugares muito absurdos. E no momento que ele começa a cercear a própria liberdade, ele começa a perder a graça. É, mas a sua piada, a questão não é se ela é preconceituosa ou não é preconceituosa. A questão é que ela não teve graça. A sua piada não teve graça. Mas deixa eu explicar uma coisa. As piadas sem graça nascem dos mesmos lugares onde nascem as piadas engraçadas. E o comediante tem que testar isso. Porque eu não sei se uma piada vai ser engraçada até eu falar ela. Mas eu não posso ter receio de não fazer piada boa, porque a vida inteira o comediante vai fazer algumas muito boas e algumas que não funcionaram. As que não funcionaram, a gente toca fora. As que funcionaram, a gente continua fazendo. E é importante que o comediante tenha a liberdade de se arriscar, de chocar. Porque o único objetivo da gente é fazer você dar risada, amigão. É isso. E sim, essa é a camisa do Detonator. Espero que tenha feito sentido alguma das coisas que eu falei. Ah, espero também que não me dê um tiro na cara, tá? Tchau.